Tem três peixes cascudos. Tem esse aqui de cima. Ah, fugiu. Tem esses aqui embaixo, ó. Tem três. Tem um maior que o outro. Tem um grandão, tem um pouco menor e tem um outro menorzinho. E comprei tudo do mesmo tamanho, só que cresceu diferente. Olha a tilápia. Eles querem comida, gente. Tá pensando o quê? Ai, encostei o telefone na água.